Em uma tarde calma na floresta, Capivalda e Capivaldo caminhavam curiosos entre as árvores. Você ouviu isso? Parece alguém contando uma história. Vamos ver quem é. Escutei a voz de alguém falando. Eu também escutei, irmão. Não acha estranho, Valda? É difícil alguém novo aqui na floresta? Será que estamos em perigo? Ufa, irmã, que susto! Quase caí de tanto medo. Vamos até ali à frente. Simbora ver o que é. Olha só, quem é aquele... Ele parece preguiçoso. Era uma vez uma floresta muito bonita. Oi, quem é você? Eu sou o Nico. Eu adoro contar histórias. E então o herói caminhava e... E o quê? Acho que ele dormiu. Já sei, vamos acordar ele bem devagar. Onde eu estava mesmo? Na parte mais importante da história. Assim, então o herói encontrou um grande segredo. Mas isso fica para depois. Ele nunca termina a história! Tudo bem, Nico. A gente pode imaginar o final juntos. E amanhã você conta outro começo. Histórias são melhores quando a gente sonha. Capivalda e Capivaldo aprenderam que cada amigo é especial do seu jeito. E que algumas histórias não precisam de fim, só de bons momentos. Amanhã voltamos, combinado? Se inscreve no canal e dá o like.